Fala galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo no canal Paulo da Tecnologia. Nesse vídeo hoje a gente vai comparar dois modelos de iPhones aqui completamente diferentes, de gerações aqui que tem um espaço entre elas, que é o iPhone 8 contra o iPhone 11. Daí você vira e me fala: é óbvio que o iPhone 11 vai ser muito melhor, para que você vai comparar? A gente faz comparativos aqui para mostrar para você qual dos dois dispositivos para o seu uso vale a pena. Então, você vai tomar a sua decisão de acordo com aquilo que você mais usar. Se às vezes a bateria não for um problema para você, você vai escolher um deles. Se às vezes a câmera não for um problema para você vai escolher um modelo também. Ou se você quiser mais bateria, assim por diante. Pois cada usuário tem sua necessidade. Deixe seu like, se inscreva no canal aí, que a gente traz muito conteúdo para você aqui de smartphones. E não se esqueça também que temos dois grupos de oferta aí na descrição para você poder economizar. E sempre quando tiver alguma promoção, a gente vai postar lá dos dois dispositivos e também de outros celulares aqui que a gente faz review no canal, tá bom? O link está aí embaixo na descrição. Começando esse comparativo rápido aqui, galera, houve muita evolução, principalmente pelo fato de um modelo ser do ano de 2017, que é o iPhone 8, e este modelo, o iPhone 11, ser de 2019. A gente sabe que 2 anos em tecnologia é muita evolução. Então a gente vai destacar essas diferenças aqui também e levar em consideração qual é o melhor custo-benefício para você. O iPhone 8 foi lançado em setembro de 2017 e em questão à atualização, ele pode atualizar até a versão 16 ou 17 do iOS. Atualmente a gente está aqui na versão 15.1. Eu vou até mostrar para vocês aqui, ó, geral, atualização de software, 15.4.1. Então provavelmente ele pode atualizar até a versão 16 ou 17 ou até mais ainda, porque como a gente sabe, o iPhone 6S ainda recebe atualização até hoje, hein? Por incrível que pareça. Já o iPhone 11, ele pode receber mais alguns anos de atualização aí, né? Não é para menos, isso é mais do que óbvio que isso vai acontecer. E essa versão pode chegar até a versão 18 ou 19 do iOS. Ele também se encontra atualmente na versão do iOS 15.4.1, então ele pode chegar até a versão 18 ou 19, isso é muito bom para quem quer longevidade no smartphone. E já falando na questão de acabamento, os dois dispositivos têm um acabamento semelhante, muito parecido mesmo, principalmente porque os dois têm bordas arredondadas, conforme você está vendo aqui. Um é de cor diferente do outro, mas são praticamente a mesma coisa, né? A única coisa que muda são algumas marcas do tempo mesmo, de evolução da tecnologia, que trouxe para nós, né? Como por exemplo, a gente vai falar aqui para vocês a leveza do produto. Antigamente eles traziam telefones menores, com a tela menos esticada, conforme você está vendo aqui, aquele padrão 16:9, tem a resolução de 1334x750, então essa resolução ela tem um padrão HD, tá? É uma resolução antiga e a tela ela é de IPS LCD, tá? É uma qualidade boa? Na minha opinião é, mas é aqueles padrões antigos, né? IPS LCD, 60 Hz, que não é aquela atualização de tela tão boa e tão fluida conforme a gente está acostumado a ver nos dispositivos mais novos. Mas a gente tem um aproveitamento de tela pequeno aqui, na minha opinião, que é 65,4 do dispositivo, porque tem essas bordas aqui grandes quando você tem um dispositivo preto, e isso acaba sendo meio que de alguma forma oculto, né? Ofuscado em alguns dos casos, principalmente se você colocar um papel de parede preto. Mas quando você tem um dispositivo branco, isso fica mais visível ainda, tá? Nós temos os sensores digitais aqui na frente, que é o famoso Touch ID. Esse sensor digitais eu comentei no review que às vezes ele é um pouco falho, conforme você tá vendo, ó, pode ser que não dá certo. Aí você tem que vir aqui e colocar a senha, mas isso é de lei. Já fique ciente que se você for comprar um dispositivo, seu dedo, sua mão suar aí, provavelmente você não vai conseguir desbloquear ele tão fácil. Mas a questão de painel, de brilho de tela, de tecnologia, os dois dispositivos têm a mesma coisa. Lembrando que aqui do lado esquerdo, do lado direito, nós temos as mesmas coisas entre um iPhone e o outro, tá? Olha só, aqui tem os botões de silenciar o smartphone, que é aquela chavinha, botão mais, botão menos, as antenas, né, que são esses risquinhos aqui. Aqui embaixo nós temos a entrada para Lightning, né, para fazer o carregamento e também transferência de dados, uma saída de som aqui desse lado, aqui também a mesma coisa, tá? Aqui tem os microfones, aqui nessa parte de cima é onde é a outra saída de som, também a mesma coisa do iPhone 8. E já do lado direito nós temos aqui o botão Power, que ficou maior, essa é uma das diferenças, a gaveta para SIM aqui um pouco mais para cima, e na parte mais de baixo aqui do iPhone 11 também tem a gaveta de SIM. É uma única mudança aqui que a gente tem que destacar, mas pouquíssimas coisas, tá bom? E aqui em cima nos dois nós não temos absolutamente nada. Como eu disse para vocês, aqui no iPhone 11 nós temos já esse formato de tela infinita, conforme você está vendo aqui,
que é o formato de 19,5x9, né, que a Apple implementou, que estica um pouco mais o display, e o aproveitamento de tela no iPhone 11 já aumentou um pouco, aumentou aí para 80%, tá bom? Mas nas duas telas tem 625 nits, é uma tela IPS LCD nos dois, e por incrível que pareça, a tela parece ser melhor aqui no iPhone 8. Por quê? Porque tem um tamanho menor, então a gente vê uma densidade de pixel mais concentrada no iPhone 8 do que propriamente no iPhone 11. E aqui, conforme você está vendo, ó, as diferenças das bordas, que não tem mais, porém tem esse notch gigantesco aqui no iPhone 11, que foi motivo de muita crítica, muito burburinho na época que ele foi lançado no iPhone XR, mas as pessoas compram mesmo assim, né? A gente tem algumas bordas bastante acentuadas aqui também. E esse painel também recebeu, essa tela, muitas críticas em relação à sua tecnologia, porque ela é uma tela HD também, tem resolução de 1792x828, e é uma tela que, na minha opinião, não é tão ruim assim como as pessoas falam, tá? Porque você consegue ter boa visibilidade, mesmo debaixo do sol. E também as cores são bem fiéis aqui, conforme a gente observa no dia a dia da tela. Pelo fato de ser um IPS, não é um IPS ruim, galera. É um IPS que atende às minhas necessidades, sim. E que sim, poderia ser melhor ser OLED, ser Full HD. Mas essa tecnologia OLED Full HD já veio na versão do iPhone 12, né? No iPhone 11, infelizmente, não temos aqui. Só nas versões Pro e Pro Max. Também nós temos que destacar aqui do Touch ID. Agora a tecnologia é o Face ID, que é um sensor que fica aqui em cima, ó. Bem provavelmente, se eu apagar a tela e tentar acender, vocês vão ver o Face ID aqui. Isso não é visto a olho nu, tá? Essa luzinha aqui. Só quando você está gravando algum vídeo com alguma câmera, ele vai captar essa luz aqui, tentando captar o seu rosto, tá? Então, melhorou bastante, na minha opinião, tá? O Face ID é mais eficiente do que o Touch ID, ó. Quando eu coloco o meu rosto aqui, ele já desbloqueia. Já o Touch ID, se meu dedo tiver com algum problema, se estiver engordurado ou suado, infelizmente não vai desbloquear e aí eu tenho que partir já para usar a senha. Galera, em questão ao processamento aqui nos dois dispositivos, a gente vai estar muito bem servido ainda para fazer atividades corriqueiras do nosso dia a dia, tá? Principalmente a abertura de aplicativos mais básicos, como por exemplo aqui o aplicativo de ajustes, quando você vai abrir um aplicativo nativo do sistema, como por exemplo aqui o calendário, ó, eles abrem quase que instantâneo, mas você percebe que tem um pequeno delay do iPhone 8, com razão, pelo fato de ser um processador um pouco mais antigo, mas ainda assim roda tudo muito liso aqui, sem travar, e isso aqui é muito tranquilo mesmo, ó. Quer ver? Vocês vão perceber a diferença agora que eu vou abrir a App Store, ó. Olha lá, esse aqui foi um pouquinho mais rápido, aquele lá aparece carregando e vai um pouquinho mais devagar, mas é coisa básica mesmo, você vai perceber isso aqui só quando você colocar um do lado do outro, tá? Lembrando que esse aqui tem um A11 Bionic, o mesmo processador do iPhone X, e já esse aqui, ele tem um A13 Bionic, são duas gerações diferentes. A GPU desse aqui tem 3 cores contra 4 cores desse aqui. O que isso significa? Que esse core a mais, esse processador a mais na GPU, ele vai colaborar para quando você for fazer uma jogatina mais pesada, para não dar aqueles travamentos no frame rate, para não deixar o FPS um pouco mais lagado e o FPS cair com tanta frequência também, tá? Aqui nós temos 64 e 256 de armazenamento. E já aqui suporta até 512 GB, tá? Então, a tecnologia de armazenamento foi aprimorando junto com os modelos pelo fato dos aplicativos e dos jogos terem ficado em maior tamanho também. Lembrando que nenhum dos dois suporta cartão SD, inclusive as empresas estão acabando com essa tecnologia, já não temos mais com tanta frequência. E nós temos uma diferença em memória RAM aqui bastante acentuada, que aqui nós temos apenas 2 GB de memória RAM. No iPhone 11 nós temos 4 GB. Faz uma diferença? Sim, não vou ser hipócrita em falar que não faz. Porque quando você abre 3, 4, 5 aplicativos aqui e você minimiza eles para usar depois, pode ser que algum deles reinicie. Aqui nesse caso, dificilmente isso vai acontecer, mas pode acontecer também, tá? Com menos frequência do que aqui. Quanto mais memória RAM, melhor, vamos ser sinceros. Vou mostrar para vocês aqui agora o teste AnTuTu Benchmark que eu fiz em cada um dos dispositivos, tanto o AnTuTu quanto o Geekbench, tá? No iPhone 11 deu 643.724, é uma pontuação super alta mesmo, na minha opinião, que realmente vai fazer a diferença para você jogar e tal. E aqui eu já vou mostrar para você no iPhone 8, que também não ficou muito para trás, tá? Mas ainda é uma diferença acentuada. Aqui nós temos 395.311. 643.724. Temos diferenças em todos os aspectos aqui, se você observar, dê um pause nesse vídeo. Vamos dizer assim que a grande diferença mesmo está na GPU aqui, ó. Você vê 123 contra 269. É uma diferença muito grande mesmo, né? Aí vamos ver aqui agora, ó, vou minimizar para mostrar para vocês a questão do Geekbench, ó.
Vou pegar um history aqui, CPU, e aqui no último teste que eu fiz, ó, e também aqui, ó. Galera, aqui nos testes do Geekbench, né, eu tive que refazer aqui no iPhone 8, porque estava com testes do histórico antigo ainda, que eu puxei backup e tudo mais. Nós podemos ver que temos 933 pontos aqui no single core, contra 2.402, e aqui já tem realmente uma grande diferença, que é 1.321 com 3.468. Muita gente não bota muita fé nesses testes aqui de benchmark, mas particularmente a diferença está acentuada aqui e ela existe sim. E isso deve ser levado em consideração principalmente em jogos. E já que a gente está falando em jogos, realmente existe uma diferença sim, porque o iPhone 11 vai rodar todos os jogos no máximo, inclusive qualquer jogo mais pesado que você achar aí na Play Store vai rodar tranquilo. Isso aí você não precisa ter preocupação. Pode ser que esquente um pouquinho, mas é normal dispositivos esquentarem quando estão sendo exigidos processadores GPU. E aqui no iPhone 8 você vai conseguir rodar sim a grande maioria no máximo, mas com alguma diferença que alguns você vai ter que colocar no médio aí depois de algum tempo de jogo, principalmente pelo fato, como eu disse para você, que dispositivos vão esquentar mais que normal, e principalmente o iPhone 8, que vai esquentar um pouco mais que normal do que o iPhone 11, devido à sua idade, devido à sua bateria, que ele vai forçar muito mais aí os processos gráficos do que propriamente o dispositivo mais novo. Mas muita gente utiliza o iPhone 8 para jogar Free Fire, e cara, as pessoas falam muito bem que tem uma sensibilidade incrível na tela para poder fazer os movimentos rápidos, para você poder dar um ataque rápido. Então realmente esse dispositivo aqui, além de ser bem portátil, ele ajuda na jogabilidade aí, por ter realmente uma sensibilidade boa no Free Fire aí, no PUBG, no Call of Duty. Então há um elogio por parte disso. E o iPhone 11 sem comentários também. Se o iPhone 8 já é bom na sensibilidade, o iPhone 11 vai ser melhor ainda, mas vai ter uma diferença no preço, que a gente vai comentar já já, porque realmente tem uma diferença de geração, e essa diferença de preço também existe. Vamos falar de bateria aqui agora. Existe uma diferença esmagadora do iPhone 8 contra o iPhone 11, tá? O iPhone 8 tem apenas 1.821 mAh de bateria contra 3.110 mAh. A bateria realmente desse iPhone não presta, cara. Eu tenho que ser sincero com você. Quando eu falo que não presta, é porque você não consegue chegar nem sequer até no horário do almoço aí com bateria suficiente para você ficar tranquilo quando você está fora de casa. Esses 1.821 mAh de bateria, você vai conseguir chegar no máximo até 11 horas da manhã, tá? 2 horas de tela, e vai ter assim umas 6 horas de uso tranquilo, tá? Esse celular aqui é da época que os iPhones eram bastante criticados pelo fato de não ter uma bateria boa, e com razão. As pessoas falavam que você tinha que andar com uma power bank, com um carregador sempre ao lado, e realmente eu dou razão, porque você não consegue chegar aí praticamente nem na metade do dia com bateria suficiente. E já que no iPhone 11 é completamente diferente, porque você tem uma bateria de 3.110 mAh totalmente otimizada, que vai durar o dia todo sim. Se você fizer um uso mais hard, talvez você tenha que dar uma pequena carga nele aí na metade do dia, mas para quem usa para redes sociais aí do dia a dia, para escutar música, jogar, às vezes você vai conseguir chegar aí até as 7, 8 horas da noite ainda com bateria suficiente para aguentar, tá? E se aqui a gente mal consegue fazer 2, 3 horas de tela no iPhone 8, aqui no iPhone 11 tranquilamente você vai conseguir fazer aí até 5 horas de tela. Isso aí é um tempo muito bom, e aproximadamente aí umas 8 horas, 9 horas de uso, ou até mais dependendo do seu uso. Realmente a bateria é boa, eu gostei do tempo que eu fiquei. E por falar em bateria, tá, eu vou mostrar para vocês a saúde da bateria de cada um deles aqui nesse momento. A saúde da bateria do iPhone 11 tá atualmente em 86%, tá? E esse iPhone aqui, como ele foi importado do AliExpress, ele teve a bateria substituída, então é para estar em 100% a bateria dele ainda aqui, ó. Que eu mal usei esse smartphone, tá vendo? Tá em 100%. É uma bateria substituída, é um iPhone recondicionado. Eu explico melhor isso aqui de iPhone recondicionado no vídeo que está aparecendo aí do seu lado direito. E falando sobre câmeras agora, temos diferenças importantes aqui nos dois. No iPhone 8 nós temos uma câmera de 7.1 megapixels com abertura de 2.2, e ela filma até 1080p 30 frames por segundo. É uma câmera que vai tirar boas fotos durante o dia apenas, porque à noite não tem modo noturno. Então ela vai fazer aí um trabalho razoável, bem razoável para ruim, diria para você, tá? E já aqui na câmera traseira, ela filma até 4K 60 frames por segundo, é uma diferença absurda em relação à câmera frontal. Ela é muito melhor, vai ter muito mais nitidez, alcance dinâmico, estabilização ótica, aquela estabilização OIS, né, que ajuda nas fotografias, caso você balance muito a mão na hora que esteja fotografando. É uma câmera que faz um excelente papel aí de nitidez e também em coloração de ambiente, que deixa o mais fiel possível do que a gente está vendo a olho nu. E é uma câmera de 12 megapixels com abertura de 1.8.
Já aqui no iPhone 11 nós temos todas as câmeras, porque eu falo todas, porque são três, duas aqui atrás e uma na frente, em 12 megapixels. A câmera frontal dele tem abertura focal de 2.2 também. Ela filma até 4K 60 frames por segundo, tá aí uma diferença absurda em relação ao iPhone 8. A câmera do iPhone 11 é excelente na questão de alcance dinâmico, às vezes quando você tira uma foto, mesmo que esteja num ambiente um pouquinho mais escuro, vai dar para você ver a pessoa com uma certa nitidez, uma certa claridade, e a estabilização dela é exemplar, na minha opinião, não tem que reclamar nada. Já aqui na câmera principal traseira, também 12 megapixels, é uma câmera que tem abertura de 1.8. Essa câmera para mim é a melhor de todas, porque tem modo noturno, então mesmo tirando fotos durante o dia, você vai ter uma ótima definição. E à noite também você vai ter uma ótima definição, porque ela força o modo noturno. E aí você tem que segurar o smartphone com firmeza para tirar a foto. E a foto fica excelente, na minha opinião. E a câmera ultrawide nós temos também 12 megapixels com abertura 2.4. Faz excelentes vídeos, tem uma abertura muito boa, acho que mais de 120 graus aí de abertura que tem. Também tem excelente nitidez. O bom do iPhone é quando você faz a troca de câmeras, ela não fica tão acentuada em relação às cores, não dá um solavanco tão forte, então tem uma integração em câmeras muito boa o iPhone. Todas as câmeras do iPhone 11 filmam em 4K 60 e realmente é diferenciado esse smartphone, galera. Vou deixar o teste de câmeras que eu fiz aqui para você, inclusive vou deixar alguns trechos aí do comparativo de câmeras que eu fiz, e realmente tá muito bom o comparativo do 8 com o 11 para você ver se há uma diferença muito acentuada em relação as fotos e vídeos aí, para você ver realmente se compensa você pegar um modelo ou outro. Agora, chegando na questão de preço, que a gente tem que deixar bem claro uma situação para vocês, que existe uma diferença sim na geração dos dois, como eu disse no início do vídeo, e também existe uma diferença bem grande no preço. Atualmente o iPhone 8 não é vendido mais novo, vai ser difícil, muito difícil você achar um iPhone novo. Se você vier novo aí com a bateria 100%, provavelmente é iPhone recondicionado do AliExpress, igual eu comprei o meu aqui. Isso não tem nada de errado, tá? Algumas pessoas falam que dá problema, o meu tá aqui intacto até hoje e não tem nenhum tipo de problema. Mas é iPhone recondicionado, iPhone de AliExpress é loteria, como eu disse para vocês no vídeo quando eu importei. E o preço dele atualmente é capaz de você encontrar aí usado ou recondicionado, ou entre aspas de vitrine, é de R$ 1.400 a R$ 1.500 na versão 64 GB. E aí você pode encontrar de segunda mão, eu recomendo até que você compre de segunda mão, pelo fato de estar com todas as peças originais sem recondicionamento. Já que o iPhone 11 atualmente você consegue comprar ele ainda novo, porque ele está em linha no site da Apple ainda, sendo bem vendido inclusive, porque agora os novos iPhones 13 estão mais caros, e é um iPhone que eu recomendo muito, porque está com um custo-benefício excelente. É capaz de você encontrar ele de R$ 3.700 até R$ 4.000 nessa versão 128 GB, que é a versão mais recomendada que eu deixo para você aqui. E lembrando que se tiver promoção, eu vou deixar no grupo de ofertas lá para você acessar. Mas será que existe muita diferença de um dispositivo para outro? Bom, na minha opinião, sim. E eu certamente pegaria o iPhone 11 por essas diferenças, porque para o meu uso, eu uso muito câmera, faço muita questão de ter bateria. Eu prefiro ter um smartphone com a tela infinita, igual essa aqui. Essa telinha pequenininha não me atende, porque às vezes eu vou digitar um texto, meu dedo não, nem cabe nessa tela pequena. Mas se você tiver uma mão pequena, não fazer tanta questão de bateria, não ligar tanto para a câmera, tirar algumas fotos esporádicas, não trabalhar com o smartphone em si para poder tirar fotos sempre, o iPhone 8 vai te atender aí nesse mundo Apple, inclusive vai ser um ótimo aparelho para você iniciar. Agora, se você precisa de um aparelho mais requintado e que tenha um excelente custo-benefício também, eu já iria para o iPhone 11. Agora, comenta para mim qual dos dois você escolheria e qual que é a sua justificativa para escolher também aqui embaixo.